que esse rio se tornando água potável, os caras já não caíram. Fechou, coitado. Ainda bem que tá fechado. Ó, o cara foi pro porto lá, tá vendo? Dá uma. Isso, cara. Agora aqui tem água pra caralho. Alô? Ô Zé! Zé! Eu tô no canteiro. Canteiro. É. Ô Zé, pegar os basculantes e você carregar a água. Tu não vai conseguir subir aqui, não vai conseguir chegar aqui não. Aonde você tá? Entendi. Falou. Aqui virou um rio aqui no pátio. Falou. Não é o caralho, não é? Onde tá na van? É que a parte de trás ele tá abrindo, né? Ah não, o cara vai fazer merda. Vixe. Ah, ali já sobe, você viu? Acho que eu vou também. Vamos, coragem. Vamos ver você. Você vai ficar. O Barros falou que tá ali no Ana Brandão. Pegou água, tá pegando água no escapamento do caminhão. Ele falou, nem fudendo, não vou. Olha lá. Tem atrás do zero.